Vai ter decoração de aniversário, mas é de adulto? Que cor escolher? Como fazer? Está na dúvida? Então aqui tem uma playlist recheada com muitas ideias lindas para você. Vamos agora ver essa inspiração que tudo que ficou? Já se inscreva no nosso canal. Ficou com alguma questãozinha, hein? Deixe seu comentário, será uma satisfação responder. Vamos lá? Logo depois da vinheta, confira tudo sobre essa decoração. A inspiração do nosso kit Peggy Mount de hoje foi para comemorar um aniversário de 60 anos. E as cores escolhidas foram em tons de dourado. Essa mesa principal trabalhada, peças para os doces, vasos. Esse bolo, gente, ele é incrível. Ele é de tecido. É isso mesmo, lindo e feito com muito amor e carinho. Se você é decoradora, você tem que ter alguns bolos neutros, assim como este, que você consegue encaixar em diversos estilos de eventos e também dar um toque especial e mudar a cor das flores. Se você chegou aqui nesse vídeo, é porque você está buscando inspirações. Aqui no nosso canal tem uma playlist recheada de ideias para você, tá logo aí na descrição. E já se inscreva, pois isso é muito importante para que possamos continuar compartilhando as nossas decorações com vocês. Espero que vocês tenham gostado. Até o nosso próximo vídeo, um grande beijo e valeu!